Quem acompanhou o ex-presidente aí durante toda a manhã foi a repórter Larissa Batista. Larissa, onde está o ex-presidente nesse exato momento, querida? É com você, bom dia. Oi, Fred, um bom dia para você, para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. Amanhã bastante movimentada, a gente vem acompanhando, então, desde cedo essa movimentação do ex-presidente Jair Bolsonaro. Mais cedo, por volta das 10 horas da manhã, ele saiu do condomínio onde ele reside, na região do Jardim Botânico, junto ali com alguns membros da família, junto com a Polícia Federal também, isso tudo por volta das 10 horas da manhã. Havia uma expectativa inicial de que ele fosse diretamente para a Polícia Federal prestar esse depoimento, mas não foi isso que aconteceu. Então ele decidiu passar antes, se reunir então com lideranças aqui na sede do PL, né, do partido ao qual ele faz parte. Essa sede fica aqui bem próximo, inclusive, da Torre de TV, em um centro empresarial, onde há, inclusive, uma movimentação da empresa. A gente segue, claro, acompanhando. O que a gente sabe, Fred, é que minutos antes dele sair, então, dentro desse condomínio onde ele reside, ele falou brevemente com alguns jornalistas. Nesse momento, ele confirmou ali que não tomou nenhuma dose da vacina e que apenas Michele Bolsonaro, então esposa de Jair Bolsonaro, teria tomado uma dose da vacina nos Estados Unidos enquanto eles cumpriam uma agenda. Ele também informou que a filha Laura, de 12 anos, não tomou a dose da vacina. Ele ficou bastante surpreso, né? Informou ali que estava surpreso com essa operação e logo em seguida se reuniu, veio, né? Saiu em comboio, veio diretamente aqui a sede do PL. Há sim uma expectativa de que ele saia a qualquer momento, viu, Fred, para ir até a Polícia Federal prestar esse depoimento. Há essa expectativa. Ele pode sair, inclusive, por essa portaria principal ou então deve sair sem falar com a imprensa através ali, né, por meio da garagem. Então a gente está se dividindo, acompanhando então essa repercussão até para ver se Jair Bolsonaro fala novamente antes de ir até a Polícia Federal, viu?